gota não. Meu amor me deu um abraço. Meu amor vem me abraçar. A cativa é uma nota. Meu corpo, meu corpo. Depois que o pombo te acerta, toma esse prato. Viva meu Deus! Viva meu Deus, camarada! Viva meu Deus! Viva meu mestre, camarada! E ele me ensinou, camarada! E a malandragem, camarada! Como vai você? Dona Maria, como vai você? Como vai você?
Dona Maria, como vai você? Vamos querer como tá com vamos querer.